hoje o canal Assisite está aqui no Posto GD para participar do segundo festival BBQ GD. Nesse festival eu tenho certeza que você vai se deliciar com as cervejas artesanais, também com esse maravilhoso churrasco que é preparado e além de ser preparado, ele é dedicado em especial para os BBQ lovers, essa galera que gosta bastante desse mundo do churrasco, e os melhores momentos você vai conferir agora. E eu tô aqui com a Beatriz Salatini. A Beatriz, ela é uma das idealizadoras aqui do evento, né, Bia? É a segunda edição e nós queremos perguntar para vocês, por que surgiu a ideia de fazer esse evento maravilhoso que tá reunindo tanta gente aqui no Posto GD? Oi, gente, tudo bem? Oi, Juninho. A gente, assim, gosta muito de reunir os amigos para ter qualidade de tempo, de vida e, lógico, churrasquear, como todo brasileiro gosta, e tomar uma cerveja, mas isso com conteúdo e qualidade. E como o GD é um posto completo, a gente também quis proporcionar lazer para as pessoas, né? Ô Bia, e conta pra gente assim, além dessa questão do lazer, de reunir os amigos e conversar, é oferecido aqui nesse segundo festival o quê? Tem a cerveja, tem o churrasco, o que o pessoal pode conhecer se vier até aqui? Você pode ter uma experiência num churrasco estilo americano, né? E uma cerveja artesanal, que além de tudo, acreditem, ela é mais saudável. A cerveja vem da onde, Bia? A Stal é de nossa, a idealização é nossa. A fórmula é do Diogo, meu irmão. Ele fez o curso mesmo de Beer Sommelier na faculdade em Blumenau. É reconhecido internacionalmente. É chique, né? É. Agora a gente vai conversar então com o Diogo para falar um pouquinho sobre esse churrasco que é específico, né, Bia? Isso mesmo, o Diogo manja mais a fundo do que eu. Mas vem pra cá ter uma experiência completa conosco, né? No Posto GD, onde a gente oferece todos os nossos serviços 24 horas. E também oferecemos lazer. A gente se encontra no GD. O ano que vem vai ter mais, né? Com certeza. Lembrando que hoje é dia 1º, mês de aniversário do GD, 31 aninhos. A gente se encontra no GD. Se encontra no GD. E como vocês podem ver, eu tô aqui pertinho da churrasqueira junto com o Diogo Salatini. E o Diogo vai contar pra gente, né, Diogo? Qual que é o churrasco que é preparado, qual é o tipo de carne? Conversando com a Bia, ela falou pra gente que é um churrasco estilo americano, né, Diogo? Isso mesmo, tudo bem, pessoal? Nós aqui do Posto GD, em parceria com o Carvão IP, a distribuidor de bebidas Messias, estamos trazendo uma cultura americana para nossa cidade. É um churrasco oriundo do Texas, dos Estados Unidos, que é por todo o território lá, onde a gente faz um processo de defumação nas carnes. Nós defumamos carne bovina e carne suína que estamos preparando para todo mundo aí. Diogo, e aí vocês preparam essa carne, vocês fazem algum lanche ou é só servido a carne separada? A carne, que é o brisket, é o peito bovino, nós servimos ela só porque ela por si só é uma delícia. E a carne suína a gente desfia, por isso que chama pulled pork. O pulled que é desfiar. A gente desfia a carne, coloca num pão australiano, molinho barbecue de goiaba e um picles de chuchu. Fica uma delícia. E o pessoal, eu tenho certeza que deve estar com água na boca, assim como a gente da redação olhou ali e ficou exatamente cheio de vontade, né? Eu tenho certeza que no final você vai preparar pra gente um lanchinho ali pra gente acompanhar o preparo dele, né? Com certeza, faça um especial. E falando não só do churrasco que é oferecido aqui também, conversando com a Bia, ela falou pra gente a respeito da cerveja, né? Você é sommelier de cerveja, você preparou, você praticamente montou a própria receita da cerveja, né? É própria do Posto GD. Isso, nós fomos procurar estudar, né? Aprendemos sobre o mundo cervejeiro, sobre o que é cerveja, sobre o paladar nosso brasileiro e estamos tentando trazer para CIS algo diferente. É uma cerveja artesanal que traz um paladar diferente para crescer na cultura cervejeira aqui em Assis. E a cerveja combina com esse churrasco? Com certeza, aí que é o segredo. E vamos preparar um lanche então pra gente dar uma olhadinha ali? Vamos já!
com a Graça Salatini, a Graça que praticamente junto com o Durval começou toda a história do Posto GD, né? Hoje para vocês verem esse evento, que é um evento grandioso, como tá o coração de vocês, Graça? É muita alegria para nós, né? A gente vê a continuidade do nosso trabalho através dos nossos filhos. É muito gratificante, é maravilhoso. E a gente vê que tem muitos amigos aqui, né, Graça? E a galera tá se divertindo bastante, comendo, as crianças estão brincando ali no brinquedo também, o pessoal tá saboreando bastante. Esse segundo evento traz muitas coisas, muitas novidades, né? Com certeza, ambiente familiar, gostoso, agradável, alegre, com música. E estamos aqui para acolher todo mundo com muita alegria de celebrar mesmo, né? Essa festa gostosa familiar do BBQ do GD. E eu vou conversar um pouquinho com a Vera Salinas, que está aqui do meu lado, né, Vera? Você estava comendo um pouquinho daquilo que foi preparado, desse churrasco maravilhoso. O que você achou desse churrasco? Nossa, eu achei uma excelente ideia. Além de estar muito saboroso, né? É uma confraternização, na verdade. Eu acho muito interessante isso, muito bom. Você não vai só comer aqui, né? Vai levar para casa um pouco também. Sim, já está separada a minha marmitinha ali para estar levando. E a família, será que vai gostar? Ah, com certeza, sem dúvida nenhuma. Vocês são fãs de churrasco lá na sua casa? Ah, toda semana, não tem jeito, né? É isso aí, Vera. Então a gente também vai experimentar ali para ver como que ficou. Ah, sim, pode experimentar, com certeza. E com esse chopinho ainda, né, da Skol, que está divino. E aqui ao meu lado, o César Odoriz, eu tô vendo que ele tá tomando uma cervejinha artesanal aqui, né, César? Você já experimentou muito do que é oferecido aqui no BBQ. É isso aí, tá bom demais. Cervejinha gelada aqui, cerveja artesanal da Stahl. E eu recebi o convite do Diogo pelo WhatsApp, falei, não, vamos lá, vamos prestigiar. Churrasquinho, uma delícia, o evento legal, o pessoal bacana, os amigos aqui, então tá bom demais. Você acha que é muito legal reunir a galera para vir até aqui? Você acredita que o evento ele vai fazer com que gere nas pessoas essa convivência mesmo? Claro, com certeza. É uma ideia nova, né? Essa ideia de cerveja artesanal, esse churrasco diferente e tal, que tem emplacado cada vez mais. É diferente e reúne sim os amigos, é bom demais. Você veio na primeira edição ano passado ou não? Não, essa aqui é a primeira. O ano passado eu não pude vir. Esse ano estamos aí, firme. E com certeza o ano que vem você vai vir na próxima. Oh, com certeza, se Deus quiser. E como vocês viram, esse segundo festival BBQ aqui do Posto GD foi sucesso. Um evento que reuniu várias pessoas, principalmente um evento família, onde as pessoas podem experimentar essa deliciosa carne, esse churrasco que ficou maravilhoso, que eu também experimentei e fiquei maravilhado com esse churrasco americano. Também essa cerveja artesanal, que é algo que foi preparado por eles, a receita deles. E eu tenho certeza que o ano que vem a terceira edição vai ser melhor ainda. Eu vou ficando por aqui e você nos acompanha aí pela TV Assisite e também no nosso portal. Até o próximo vídeo. Tchau!